boletim médico será divulgado tão logo seja autorizado pela equipe médica. Às 17 horas, haverá briefing à imprensa com porta-voz da Presidência da República, General Rigo Barros, do Hospital Albert Einstein. E agora eu acabei de receber também do Eduardo Bolsonaro, cirurgia foi ok, daqui a pouco chega no quarto, Jair Bolsonaro chega no quarto. É uma mensagem agora que eu acabei de receber também do deputado Eduardo Bolsonaro, que é o filho do presidente, que está em São Paulo, lá no hospital, acompanhando, não dentro da sala, né? Dentro da sala está o irmão dele, o Carlos Bolsonaro, estava dizendo que a cirurgia foi ok. Eu havia falado cerca de uma hora atrás, Maria, com o general Augusto, com o ministro do Gabinete de Segurança Institucional, Augusto Heleno. Aí eu perguntei para ele por que estava demorando mais do que o normal. Ele disse que demorou um pouco mais porque estava com algumas aderências, que não era nada grave, mas algumas aderências no intestino que precisavam ser ali tiradas antes de terminar a cirurgia. Mas era tudo tranquilo, que havia esse detalhe que era preciso solucionar. O Eduardo Bolsonaro, o deputado eleito, ele já era deputado, foi reeleito, me diz agora que ele está no quarto aguardando o presidente, o pai dele, que já está levando. Foi um trabalho cuidadoso que teve êxito. Então, essa feito com atenção, bem devagar, ou seja, essa informação agora, então encerrada a cirurgia com o presidente Jair Bolsonaro para a reversão daquela bolsa de colostomia. Diz que é normal a retirada das aderências, segundo Eduardo Bolsonaro, o deputado, e que terminou tudo bem, e agora ele vai para o quarto, onde vai terminar todo o processo de recuperação. A gente sabe que durante esse período de recuperação, nas primeiras horas, até amanhã pelo menos, quem fica na presidência é o vice-presidente, né, que já está, Hamilton Mourão, que comanda a presidência da República. Então, essas são as informações. Alguma novidade, Maria? Eu te falo. Ah, que bom, a gente fica aqui feliz em saber que terminou a cirurgia, que está tudo bem, né? Porque já são 3 horas e 44 minutos, a cirurgia teria começado 7 da manhã, então havia uma natural expectativa, mas sabemos também 8 horas e 40 minutos depois do início da cirurgia. Mas a gente...